Agora vamos falar de economia. Afinal, a semana foi turbulenta, com as críticas do governo ao Banco Central e também a sinalização de paz entre os dois lados. Vamos acionar a Camila Abdelmalak, que vai trazer todos os detalhes para a gente, né, Camila? Conta para a nossa audiência como ficou o mercado financeiro nesse fechamento da semana. Bem-vinda. Olá, Daniel. Boa noite, Lívia. Pois é, foi o pregão pré-carnaval. O giro financeiro já foi um pouco mais fraco por conta do feriado. Vale a pena a gente ressaltar aqui que a Bolsa reabre na quarta-feira, às 13 horas, por conta desse feriado do carnaval. O dia de hoje, com a agenda de indicadores esvaziada aqui no Brasil, com a ausência de ruídos políticos, o Ibovespa acabou acompanhando o movimento dos mercados internacionais. E lá fora o dia foi de perdas, justamente porque os investidores estão atentos aos sinais dos principais bancos centrais do mundo, Banco Central dos Estados Unidos, Banco Central da Europa e também do Reino Unido, que estão indicando que a taxa de juros permanecerá elevada por um período prolongado para garantir o combate à inflação. Nessa sexta-feira, pesou o direcionamento por parte de alguns diretores do Banco Central dos Estados Unidos, que estão afirmando a preocupação com a inflação por lá, e sinalizaram que a taxa de juros pode subir além dos 5% que já era previsto pelo mercado financeiro. Então foi um dia de perdas lá fora, o Ibovespa acabou fechando com uma queda aqui de 0,7%, mas o saldo na semana, Daniel, ele foi positivo. O Ibovespa fechou com uma alta de 1% na semana, justamente pelos sinais aí que foram dados por parte tanto do ministro da Fazenda quanto pelo presidente do Banco Central, Roberto Campos Neto, de que eles vão prezar aí algum alinhamento em relação à política monetária e fiscal, sinais de que eles estão se alinhando, e isso acabou contribuindo para reduzir os ruídos no mercado financeiro. Mas hoje, infelizmente, o mercado por aqui acabou acompanhando o cenário internacional. Tá certo, as notícias mais importantes da nossa economia, sempre com as análises da Camila Abdelmalak, todas as noites aqui no Jornal Jovem Pan. Valeu, Camila, boa noite. Boa noite.